tudo que nós fazemos aqui é sobre Ele. Sobre o maravilhoso, sobre o conselheiro, sobre o Pai da eternidade, sobre o príncipe da paz. A porta da casa mais simples, que o anjo da morte não entra. A estrada que corre pro mar, vento que abre o caminho é você. É você. A nuvem que aponta o destino é a mesma que cobre o passado. O pão que sacia a fome, a rocha que mata a minha sede é você. Oh, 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 oh. É você. Você pode dizer comigo, diga mais perto, cante isso, diga mais perto, mais perto. Me espanto. Mais perto da glória, mais perto da morte. O medo quer me parar. Diga então me tira, então me tira. Oh, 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 oh. Me faz dizer Moisés. Que me faz entender que a tempestade, que a tempestade é você, e chuva forte é você, e o vento forte é você, e o que me faz tremer as pernas, a porta aberta é você, mas a fechada também é você. É tudo sobre Ele, é tudo sobre Ele. Oh, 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 oh. É tudo sobre Ele, é tudo sobre Ele. Diga comigo mais perto, cante isso, diga. Mais perto do monte, mais perto da face. Me espanto com o peso da tua. Diga mais perto da glória. Mais o medo. Diga então me tira o medo. Diga que me faz dizer Moisés, suba em meu lugar. Diga, me faz entender que a tempestade é você, chuva forte é você, e o vento forte. A porta, mas aquela que fechou, também é você. É tudo sobre você. E eu também vou subir. Diga, eu vou subir no monte que muitos desistiram, e vou ficar lá até te encontrar. Eu vou entrar na casa e vou fazer morada. Oh, oh, oh. Diga, eu vou subir no monte que muitos desistiram, e vou ficar lá até te encontrar. Vou entrar na casa se a minha
juventude, se a minha geração quiser ter um pé no mundo e um pé na igreja, eu não vou, porque eu só tenho dois caminhos: ou sou de Deus ou sou do mundo. E o que mais o inferno tem tentado colocar, já que estamos no culto de jovem, na cabeça da nossa juventude, é a famosa frase: não tem nada a ver. Você é crente, mas não precisa ser assim. Não precisa ser tão tapado assim. Não precisa se separar tanto assim. Oh, aleluia! Mas eu creio que Deus está levantando uma geração que vai combater esse discurso: ou é santo, ou é profano, ou é de Deus, ou é do mundo. Oh, aleluia! É tudo sobre Ele, é tudo sobre Ele, é tudo sobre Ele. Pra onde eu irei, se eu não tenho pra onde voltar? Pra onde eu irei, se eu não tenho? Só tenho você para Yeshua. Chame o nome dele, grita o nome dele, Yeshua. Diga mais uma vez, diga Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Diga, eu vou subir no monte, eu vou subir no monte que muitos desistiram, e vou ficar lá até te encontrar. Eu vou entrar na casa, yeah, falar sobre a minha infância. A minha mãe me levava ao círculo de orações nas casas da Vila Kennedy, fora dela. E ainda pequena eu pude ver aquelas senhorinhas do cabelo branco entrando em alguns lares que estavam totalmente destruídos, alguns lares que estavam totalmente tomados por opressões malignas. Mas eu me lembro que a irmã Elcia, alguns aqui devem conhecer ela. Ela é desse tamanhozinho aqui e com o cabelo branco. Essas senhorinhas que muitas vezes a minha geração olha e acham que já não tem mais nada, já são ultrapassadas. Mas de vez em quando se levantava em algum lar um demônio de 3 metros de altura. E ela levantava a mão e dizia: há poder no nome de Jesus. E aquele demônio caía no chão. Com aquelas senhorinhas eu entendi que o que Deus tinha para mim era além de ser um artista. Com aquelas senhorinhas eu entendi que o que Deus tinha para minha vida e o que Deus tem para essa geração vai além de um microfone na mão. Vai além
além de um momento de culto, ou um nome no cartaz, ou seguidores na internet, vai além, é muito mais, porque a ferramenta que o inimigo tem usado para iludir a minha geração é o status, é a fama, é o dinheiro, é o posicionamento, é a influência, é o contato com alguém que tem, com alguém que pode, mas com aquelas senhoras eu entendi que antes do microfone, antes do palco, antes dos púlpitos, eu precisava ter um secreto com ele, com aquelas senhorinhas. Eu entendi que esse culto é apenas o resultado de uma vida que já existe no secreto. Oh, aleluia! Com aquelas senhorinhas eu entendi que quando eu chego na igreja domingo, é apenas o resultado de uma semana com Deus. Eu creio e profetizo que a minha geração não será a geração que vai adorar no domingo e se prostituir na segunda-feira. Eu profetizo que a minha geração não será a geração dos filhos de Eli, mas será a geração de Samuel, geração que se prostra, geração que adora, geração que anda em verdade, em verdade, em verdade. Não seremos não juventude da PIB VK, não seremos a geração que se prostitui. O Senhor está marcando essa juventude aqui, porque eu creio, assim como vocês disseram, a história continua até que Ele venha. Eu creio que o Senhor está dando ousadia e autoridade para vocês, em nome de Jesus. Eu creio que o Senhor está levantando aqui uma geração que vai sacudir o inferno, uma geração que é relevante no reino de Deus. Eis-me aqui, rendido estou. Cante isso comigo. Outro igual não há. Cante isso. E outro
igual. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que morreu, mas ao terceiro dia ele ressuscitou. Ele ressuscitou, e o inferno não vai conseguir parar a igreja, porque o dono dela, ou é o nome dele, é Jesus Cristo de Nazaré. Mas eu bem sei, ou eu sei, que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, que é vivo, ele vivo, ele vivo, ele vivo. A morte não venceu, o inferno não venceu, o pecado não venceu, e ele vivo está. Aplauda o nome daquele que merece glória.